Olá, boa noite. Luz, combustíveis e alimentos pesam no bolso dos consumidores e levam a inflação para 2 dígitos. Caça aos descontos. Clientes formam fila para aproveitar a temporada de promoções. Conheça dicas de segurança para quem deixa a casa sozinha durante as férias de verão. Depois do reajuste na tarifa, novas tabelas dos táxis da capital geram dúvidas entre usuários. E a expectativa para o início das provas do maior vestibular do Rio Grande do Sul. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. O aumento no preço dos combustíveis, da energia elétrica e dos alimentos pesou no bolso dos consumidores. A taxa oficial de inflação do país fechou 2015 em 10,67%. Segundo o IBGE, é a maior dos últimos 13 anos. Tá difícil encher o tanque. Só no ano passado, a gasolina teve alta de 20,10%. Estou usando mais até bicicleta até o final de semana, optando para fazer passeios mais de bicicleta. Tu começa a mudar os teus hábitos, sim. Agora, final do ano, aí sim que aumentaram mais ainda, né? E estão dizendo que vai aumentar mais. Mas se os consumidores estão assustados com o aumento dos combustíveis, o que dizer da escalada da energia elétrica? No ano passado, a conta de luz aumentou 51%. Combustíveis e energia elétrica foram os maiores vilões da subida inflacionária no ano que passou. A alimentação também mexeu com o poder aquisitivo da população. No geral, teve alta de 12,03%. A meta do governo era que a inflação oficial não superasse os 6,5%. Mas este ano, a taxa pode, de novo, extrapolar a expectativa do Banco Central, diz esse especialista. Essa expectativa acima do teto da meta se dá em função de 4 elementos, né? O primeiro elemento seria aumento de impostos que são esperados esse ano, expectativa de aprovação de novos impostos federais, como por exemplo a CPMF, né, que vai ser repassado também ao consumidor, essa elevação. As pessoas já não acreditam mais que a autoridade monetária vai cumprir a meta, então elas acabam repassando os preços acima da inflação anunciada pelo governo. O quarto elemento é a questão fiscal, né? Quem apostou na poupança também foi vencido pela inflação. No ano passado, a caderneta rendeu 8,15%. Segundo a consultoria Economática, descontada a taxa inflacionária, o poupador teve a perda de 2,28%. Esse é o pior resultado desde 2002, quando o rendimento da caderneta ficou em 2,9% negativos. A cesta básica da capital gaúcha fechou o ano com alta de 20,16%. O preço dos 13 itens pesquisados pelo Diese saltou de R$ 348 para R$ 418. E em dezembro, mais uma vez, Porto Alegre foi a capital com a cesta básica mais cara do país. Entre os produtos que registraram a maior inflação no mês estão o tomate, a batata e a carne. Com recessão econômica e empregos em risco, os especialistas recomendam prudência na hora de consumir. Uma tarefa difícil quando o comércio joga todas as cartas para tentar atrair os clientes, que sumiram das lojas. E os mais procurados nas liquidações são os produtos que amenizam o calor do verão. É gente saindo pela culatra, todo mundo atrás daquela promoção dos sonhos. E se pode sonhar, pode ser grande. 80%. Bom, mas não foi dessa vez. Essa rede de lojas, por exemplo, oferece até 70% de desconto em todos os itens. São mais de 5 mil produtos no estoque. A campanha é a primeira a abrir a temporada de grandes liquidações na capital. Nas próximas semanas, lojas de outras redes também vão ficar assim, lotadas. E um dia como o de hoje equivale a 5 de loja cheia.
E é muito importante, é um dia bem especial, é uma liquidação que já existe há 23 anos. Só para se ter uma ideia, uma televisão que antes saía por R$ 2.300, na promoção fica por R$ 1.799. Já os telefones populares estão ainda mais tentadores. Alguns chegam no máximo a R$ 250. E o campeão dos campeões, o mais procurado, é ele, o ar-condicionado. Aqui tem split por R$ 1.594. Uma tentação, ainda mais para quem bate ponto nas grandes promoções. Guardei décimo, guardei o salário do mês para estar aqui hoje. Comprei para a família toda, 3 casas. Isso tudo vai ser pago no dinheiro mesmo, à vista. Essa dupla bancou a tímida na hora de dar a entrevista, mas para comprar não teve timidez não. Olha só o que eles vão levar para casa. E tem de tudo mesmo. Jogo de estratégia, jogo de pratos, eletroeletrônicos, uma mistura que não deve sair por menos de R$ 3.000. Mas ostentação não é a palavra de ordem por aqui. Já comprei panela, já comprei um forno elétrico, só que agora meu foco é só numa televisão mesmo. Tá, para alguns até que é. R$ 1.000. R$ 1.000 é o mínimo. É o mínimo, né, que a gente pode... A senhora tá podendo. Não, por enquanto ainda não, né? Mas vamos ver até onde vai. A loja abriu às 7 horas da manhã, mas às 9 ainda tinha fila. Coisa de gente que não se importa de esperar. Vim preparado. Dinheiro no bolso. Dinheiro no bolso. O repasse de quase R$ 5 milhões para hospitais da região sul do estado deve permitir o pagamento de parte dos salários atrasados dos servidores da Santa Casa de Rio Grande. A verba da Secretaria da Saúde garante a quitação da folha de novembro, horas extras e 13º. Mesmo assim, até o pagamento dos salários de dezembro, os servidores decidiram manter a greve, que já dura 4 dias. O fim de semana vai ser de tempo firme em Porto Alegre. Após um sábado de muitas nuvens, o sol predomina no domingo e o calor diminui, máxima de 29 graus. Essa condição de tempo se repete em Novo Hamburgo, onde os termômetros podem chegar a 30 graus. No litoral norte, céu parcialmente nublado e calor de 29 graus para os veranistas de Tramandaí. E ainda nesta edição, veja a expectativa dos vestibulandos para o início das provas da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E depois do intervalo, novas tabelas de preço dos táxis da capital provocam confusão entre usuários. A gente já volta. O tempo no centro do estado intercala períodos de céu nublado e aberturas de sol neste fim de semana. Em Santa Cruz do Sul, as nuvens aparecem mais no sábado, com céu limpando no domingo, máxima de 30 graus. A previsão do tempo é a mesma para Santa Maria, onde faz calor de 31 graus. Máxima de 31 também em Cachoeira do Sul, onde o sol aparece entre poucas nuvens. Ataques contra imagens de santos católicos na Serra Gaúcha. Desde dezembro, 8 já foram registrados nas cidades de Caxias do Sul, Farroupilha e Garibaldi. No domingo passado, 2 vândalos em uma moto depredaram a estátua de Nossa Senhora do Caravaggio, no santuário de Farroupilha. Eles atearam fogo à imagem. A polícia ainda não identificou os responsáveis, mas suspeita que os crimes tenham relação entre si e sejam motivados por intolerância religiosa. E agora a gente fala de férias. Aproveitar esse período de folga pode ser sinônimo também de preocupação. Preocupação com a casa vazia. Empresas que prestam serviço de proteção ao patrimônio auxiliam no descanso de quem viajou. Mas é preciso ficar atento ao contrato firmado, para que na volta das férias as incomodações não aumentem. Rua Eurico Lara, bairro Medianeira, em Porto Alegre. Aqui não há casa sem grades, ou cercas eletrônicas, ou as duas coisas. A desta professora ainda tem cachorros que latem a qualquer sinal. Os cuidados aumentam nas férias. Ou melhor, as férias diminuíram por conta do medo de assaltos. Tá bem difícil para sair, a gente saiu bem pouco, porque não dá para confiar, né? Aí a vizinha ficou olhando, agora a vizinha saiu, eu olho também, né?
Muitas casas também contratam empresas de vigilância. Nesta, as casas são monitoradas por computador e pelos alarmes. Mas até a empresa precisa da ajuda dos proprietários. Por isso, elaborou uma cartilha com dicas para evitar arrombamentos. Bom, um erro básico, graxo, que as pessoas ainda cometem, deixar as luzes acesas. Luzes acesas é um chamarisco para os delinquentes. Procurar eliminar as assinaturas de jornais, revistas. São cerca de 5 mil residências monitoradas. Algumas deixam até a chave da casa aos cuidados da empresa. Por isso, a importância de buscar uma que seja confiável. Mas como contratar uma empresa que realmente dê segurança? Primeiro, verifique se não há reclamações na justiça ou em órgãos de defesa do consumidor. Preste atenção no contrato. O serviço contratado pode ser apenas uma ronda a cada 2 horas ou a vigilância permanente. E veja quanto tempo a empresa tem para dar uma resposta, ou seja, para vir até a sua casa se acontecer alguma ocorrência. O PROCON ainda dá dicas sobre como adquirir um seguro residencial. Peça ajuda a um corretor e preste atenção no prazo que a seguradora exige para o reembolso em caso de sinistro. Mas a maior queixa que chega ao PROCON é quanto ao tipo de proteção que vai ser oferecida. Verificar quais as coberturas estão colocadas ali para que, numa eventualidade de necessidade de acionar o seguro, o cidadão saiba, principalmente, se aquele dano que ele está reclamando está coberto e qual o prazo para atendimento desse sinistro registrado. E neste fim de semana, mais de 100 mil veículos devem se deslocar em direção ao litoral norte gaúcho, 90 mil deles pela Freeway. A expectativa é de que mais da metade dos viajantes passem ainda hoje pela estrada, que já registra movimento intenso. Neste momento, em vários pontos, a Freeway tem capacidade máxima. Passam 81 veículos por minuto em Santo Antônio da Patrulha. A concessionária, que administra a rodovia, orienta a saída para o litoral só a partir das 2 da tarde de sábado e o retorno no domingo antes da 1 da tarde. Os boinas azuis e os combatentes do Batalhão Suez receberam hoje uma homenagem que vai ficar para sempre. A Praça dos Açores, no centro da capital, ganhou um monumento em homenagem aos combatentes que fizeram parte da primeira experiência das Forças Armadas Brasileiras em missão de paz da ONU, entre 1959 e 67. Os 1.100 soldados gaúchos supervisionaram o cessar-fogo entre as forças egípcias e israelenses depois da Guerra do Suez. E o reajuste da tarifa de táxi de Porto Alegre vem desagradando usuários. Mas não é só o aumento que incomoda. A tabela de conversão para os novos valores também tem gerado dúvidas. O aumento de 7,82% sobre o valor do serviço de táxi entrou em vigor na última terça-feira em Porto Alegre. A bandeirada inicial passou de R$ 4,66 para R$ 5,02. O quilômetro rodado e demais tarifas do sistema também tiveram reajuste. O presidente do Sindicato dos Taxistas justifica. Esse reajuste deve-se à insensibilidade do governo federal, que, lamentavelmente, permitiu um reajuste abusivo dos combustíveis. Isso aconteceu em novembro do ano passado, quando o índice de reajuste já tinha ultrapassado 10%. Foi quando nós solicitamos o reajuste. Nós não queríamos reajuste agora em janeiro, nós queríamos em novembro. Infelizmente, a IPTC postergou o reajuste, prejudicando toda a categoria e fazendo com que nós tivéssemos que arcar com esse ônus de reajustar justamente nos meses que nós temos pouco serviço. Mas para os usuários o preço ficou salgado. Ficou horrível, vou utilizar menos serviço de táxi e procurar andar mais a pé, ou de bicicleta ou qualquer outro tipo de transporte, infelizmente. Sempre que há reajuste no preço dos serviços de táxi, surge outro problema. O taxímetro não é ajustado automaticamente aos novos valores e os taxistas precisam usar a tabela auxiliar. No último reajuste dos preços, o taxista César Mendonça ficou quase 2 meses utilizando a tabela até que o taxímetro do seu carro fosse aferido. Ele diz que muitos passageiros ficam desconfiados quando o preço cobrado é diferente do valor que aparece no taxímetro. Na porta de seu táxi estão afixadas, conforme regra da IPTC, a tabela de preços da corrida e das demais tarifas do sistema.
Ele mostra como o passageiro deve conferir a tabela. É, exatamente o valor que está em preto é o valor do taxímetro. Imediatamente o valor que está em vermelho ao lado é o valor corrigido pela tabela agora. É só isso aí, não tem mais nada. Quando houver alguma coisa com relação a bagagens ou animais ou alguma outra coisa, a taxa extra, que também está fixada na tabela daqui do para-brisa. O diretor-presidente da IPTC explica que o passageiro que senta no banco da frente do táxi também deve ter acesso à tabela. Aquele usuário que sentar no banco da frente do lado do motorista tem uma tabela de mão, que é fornecida ao taxista, que obrigatoriamente ele deve apresentar ao taxista, ao usuário. Ah, se ele não apresentar, o passageiro deve pagar o que está no taxímetro. Isso tem que ficar muito claro. Se isso for desrespeitado, ele anote o prefixo e ligue para o telefone 156-118, que nós vamos tomar as medidas. Criada a Fundação para gerenciar a Previdência Complementar dos Servidores do Estado, a RS-PREV vai administrar os planos de previdência que serão oferecidos a futuros servidores dos três poderes. Em setembro, um projeto do governo gaúcho, aprovado pela Assembleia, estabeleceu o teto do INSS como valor máximo para a aposentadoria dos funcionários públicos. Para receber benefícios maiores, o servidor deverá aderir a plano da RS-PREV. Norte do estado terá um final de semana com muita nebulosidade, mas isso não impede que o sol apareça em Caxias do Sul, onde a temperatura não passa dos 28 graus. Em Passo Fundo, céu encoberto no sábado e no domingo. Mesmo assim, faz calor de 30 graus. No noroeste, tempo parcialmente nublado e temperaturas altas. A máxima alcança os 32 em Ijuí. E veja depois do intervalo a expectativa para o início do vestibular da UFRGS neste fim de semana. Nós já voltamos. Fim de semana de muito calor na fronteira oeste. Em Uruguaiana, o sol predomina e a temperatura pode chegar a 34 graus. Em São Borja, o tempo fica ainda mais abafado, máxima de 35. Mais longe da fronteira, a nebulosidade deve ser maior, o que alivia um pouco o calorão. Faz 33 graus em Alegrete. Depois que uma residência da capital foi assaltada por um criminoso disfarçado de agente de combate à dengue, a prefeitura da capital emitiu um alerta. A Secretaria da Saúde informa que todos os servidores usam crachá e coletes como estes. A orientação é para que ninguém permita a entrada de um funcionário que não tenha sido identificado. No assalto ocorrido no bairro Jardim Botânico nesta sexta-feira, o criminoso roubou joias e dinheiro de um casal de idosos. O sonho da casa própria pode se tornar realidade para mais pessoas. Já entrou em vigor o aumento no valor limite dos imóveis financiados pelo programa Minha Casa Minha Vida. Com isso, o preço máximo nas regiões metropolitanas do sul do país subiu para R$ 200 mil. Em cidades como Caxias do Sul, na Serra, o limite também aumentou. Já em municípios menores, o valor foi reduzido. A reportagem é da TV Caxias. A mudança no valor máximo de imóveis financiáveis pelo programa Minha Casa Minha Vida já havia sido publicada no Diário Oficial da União, do dia 15 de dezembro, e começou a valer na última segunda-feira em todo o país. Em Caxias do Sul, quem for adquirir uma nova moradia a partir de agora pode escolher imóveis de até R$ 180 mil. Reais. Além disso, o subsídio oferecido pelo governo também aumentou. Agora pode chegar a R$ 22 mil reais aqui no município. Para o presidente do Sindicato da Indústria da Construção Civil de Caxias, a mudança é positiva para a cidade. Nós tínhamos um limite de 5 mil, o teto até 5 mil, agora passando a 6.500 a renda, então vai abranger um número maior de clientes com poder de compra,
E esse aumento de 145 para 180, ele é muito bom, porque além disso, que houve uma pequena alteração também na taxa de juros aí de 4,5 para 5,5, mas ele vem em benefício também, o subsídio aumentou de 17.900 para 22.000. Os valores foram reajustados de acordo com o tamanho dos municípios. Enquanto aqui em Caxias do Sul, o valor limite dos imóveis para o Minha Casa Minha Vida subiu de 145 para 180 mil reais, outras cidades da região registraram redução neste valor do financiamento. Em Farroupilha, o limite caiu de 145 para 130 mil reais. Já em Flores da Cunha e Garibaldi, a queda foi ainda maior, de 145 para 100 mil reais. Dessa forma, em cidades de regiões metropolitanas com menos de 100 mil habitantes e capitais regionais com menos de 250 mil moradores, o teto passa para 160 mil reais. Cidades com população entre 50 mil e 250 mil pessoas, o limite é de 130 mil reais. Quando a população for de 20 mil a 50 mil, o teto será de 100 mil reais. E nos demais municípios, de 90 mil reais. Ao menos se esse ano não conseguirmos aumentar, mas mantermos, se nós mantermos o do ano passado, de 2015, já estaremos bem felizes. As compras de imóveis por financiamento que já estavam em negociação e forem assinadas a partir de agora, podem ser recalculadas para contemplar os novos limites. Professores do Estado cedidos a outros órgãos públicos deverão retornar à sala de aula. Um decreto do governador José Ivo Sartori revogou a renovação das cedências de funcionários da Secretaria de Educação. A medida visa aumentar o número de professores disponíveis e facilitar o planejamento das escolas para o começo do ano letivo em fevereiro. Fim de semana de tempo seco no sul do estado. Em Bagé, o sol predomina e a máxima atinge os 30 graus. Em Pelotas, a nebulosidade deve ser maior, principalmente no sábado, mas o calor não diminui. No litoral sul, tempo bom com poucos períodos de nebulosidade. A temperatura não passa dos 28 graus em Rio Grande. Foi divulgado hoje o resultado do Enem 2015. Os estudantes podem usar a nota do exame para ingressar em programas como o SISU, que somente na Universidade Estadual do Rio Grande do Sul oferece quase 1.500 vagas para os cursos de graduação 2016. Metade das vagas é reservada para pessoas de baixa renda. As inscrições via SISU podem ser feitas entre segunda e quinta-feira da semana que vem. E a partir de domingo, cerca de 40 mil candidatos que disputam o vestibular da UFRGS colocam os conhecimentos à prova. E este ano o concurso tem novidades. Para se adaptar à lei de cotas, metade das 4 mil vagas foram destinadas a estudantes formados na rede pública. Das mais de 5 mil vagas, 1.600 são reservadas para o Enem, quase 2 mil para ingresso universal e outras 2 mil destinadas a alunos de escolas públicas. Os 50% reservados para esses candidatos se subdividem em 4 modalidades. Elas contemplam os estudantes com autodeclaração étnico-racial e os com renda familiar inferior ou superior a um salário mínimo e meio. De acordo com a UFRGS, as ações afirmativas trazem diversidade para a universidade. E nós estamos muito contentes com a diferença por duas razões fundamentais. Claro, pelo aumento no número, mas porque nós continuamos melhorando a qualidade da UFRGS. As avaliações que o MEC tem feito da UFRGS mostram que ela, avaliada por ela mesma, nós estamos cada vez melhores. Então, a expansão e inclusão não determinou perda de qualidade. E é o sonho de estudar na Universidade Federal que faz essa galera correr atrás. Faltam 2 dias para a prova e a sala está assim, cheia. Mais de 100 alunos acompanham a última aula de biologia. E sempre dá um tempinho para pegar as dicas de outras disciplinas. Assuntos que envolvem leis de Newton, termodinâmica, suas transformações, aplicações dentro do eletromagnetismo. A prova da UFRGS, ela faz predominar as leituras obrigatórias, né? Então, para essas revisões de última hora, o legal é revisar realmente as leituras. Principal dica, conjunções, pronomes e preposições. O vestibular começa neste domingo, às 8h30 da manhã.
O estudante tem 4 horas e meia para responder às questões. No primeiro dia, são feitas as provas de física, literatura e língua estrangeira. Na segunda-feira, é a vez de língua portuguesa e redação. Na terça-feira, biologia, química e geografia. E na quarta, as últimas provas trazem questões de história e matemática. A concorrência é grande e, por isso, é preciso mais do que nunca estar afiado. Super segura, vou passar. Estou confiante, estudei bastante durante todo o ano e agora é a reta final, tem que ir com tudo no vestibular. E para quem estudou bastante, mas ainda não se sente 100% confiante da aprovação, a Veridiana dá a dica. Preparada para tentar, né? Para encarar. Se precisar, o ano que vem a gente está aqui na universidade de novo. Né? Os vestibulandos devem ficar atentos para o local das provas e acessar o site da URGS. A orientação da universidade é de que os estudantes cheguem até às 8 horas da manhã. Também é preciso levar um documento de identidade e caneta azul ou preta. Para quem vai fazer vestibular, então, uma boa prova e nós voltamos na segunda-feira, às 7 da noite, com novas informações. Uma boa noite para você, ótimo fim de semana e até a segunda.